aconteceu ontem à noite em cima de um viaduto nas imediações da entrada do bairro de Intermares, em Cabedelo. Segundo testemunhas, a vítima, que era um catador de recicláveis, tentava atravessar a via quando foi atingida por um veículo. Com o impacto, o homem, identificado como João Pereira dos Santos, foi arremessado e parou a alguns metros de distância. E essa não foi a única tragédia no trânsito. Tem registro também aqui da nossa casa.